ॐ नमो भगवते नरसिंहाय। नमस्ते चस्तेजसे आविराविर्भवा वज्रनख वज्रदंष्ट्र कर्मासयारन्तयरन्तयतमो ग्रसग्रसौं स्वाहा। अभय अभयात्मनि भूरिष्ठा। ॐ श्रोम् ॐ Bem-vindo ao Renascimento Espiritual, o primeiro e grandioso passo da ascensão espiritual, que é o que nós estamos a falar, é um processo de ascensão espiritual. Processo este que, por graça divina, está disponível neste mundo agora, que não estava até agora, mas que agora está disponível. Isto é, aquilo que todos vocês, de alguma forma, têm estado à espera. Na comunidade espiritual, existe um sentimento que atravessa as várias tradições espirituais de que algo grandioso está por vir. Isso é a ascensão espiritual que começa com o renascimento espiritual que eu vou passar a explicar agora. Então, este é um processo sagrado, não é? Para o restaurar da sacralidade original. Sem ela, a ascensão espiritual não é possível. Eu fiz aqui uma lista de pontos para que, de uma forma breve, eu possa te dar uma visão do renascimento espiritual. Para que depois possas assistir a toda a série de vídeos que eu preparei para esse efeito, para te preparar para o processo propriamente dito de renascimento espiritual. Então vamos lá. É um processo completo de ascensão que encerra o ciclo de nascimento e morte, ou seja, as inúmeras encarnações que terias de passar até à libertação final serão encerradas pelo processo de ascensão espiritual que eu vou apresentar agora. Que começa com o renascimento espiritual. E também envolve uma compreensão das leis divinas que estão em operação, da estrutura do mundo, da estrutura desta realidade barra ilusão coletiva que todos estão a experimentar neste momento do tempo, seja lá o que se queira dizer. E também, antes dessa bem-aventurança final, da realização de Deus, vem o alcançar do pleno potencial da vida, desta vida divina humana, não é? O expandir ilimitado do coração em sacralidade. A experiência, o auge da experiência da devoção do amor divino, não é? Ou seja, o encher dessa taça, que é o real propósito desta vida humana, desta vida desta forma, assim. Então, estes vídeos desafiarão a tua visão do mundo para poder ampliar os teus horizontes. Isto é muito importante. Especialmente, não é? Porque este é um momento no tempo muito peculiar em que almas num nível de maturidade baixo e almas num nível de maturidade muito alto, não é? Partilham este espectro de realidade, o mesmo espectro de realidade. E isso tem a ver com a espera, o encontro no momento do tempo em que a ascensão espiritual iria ser disponibilizada por Deus para todos, sem exceção. Então, estão todos reunidos aqui, neste caldeirãozinho, à espera da ascensão espiritual, uma espera que está no coração de muitos, né? De muitos na comunidade espiritual, de um algo que está por vir. Então, as tuas crenças, não é? Quer tenhas, quer sejas uma alma mais avançada, mais evoluída, com mais maturidade espiritual ou não, as tuas crenças são uma parte fundamental do que te mantém ligado, preso na roda do samsara, preso neste espectro de realidade barra ilusão experimentado coletivamente. Iniciaremos esta jornada pelos aspectos práticos do renascimento espiritual e pela sabedoria a ele associada.
desde os aspectos mais densos desta realidade de ilusão, usando uma linguagem que se adapta a esses aspectos, até aos mais sutis. E essa linguagem, esses aspectos, poderão ser desafiantes, serão desafiantes para todos de alguma forma. Tudo o que está no processo, alguma coisa irá te desafiar. Mas, para muitos, especialmente se há uma evolução de alma maior, estes aspectos mais densos, não é? Poderão ser mais desafiantes. Mas entende, ao partilhares este espectro de ilusão, quando olhas à tua volta e vês a densidade grosseira que encontras neste espectro de experiência, né? Violência e coisas do género, até à beleza mais grandiosa que também experimentas, tudo faz parte deste espectro de experiência coletiva. E de alguma forma estás preso a tudo isto. Né? Não dá para explicar tudo no primeiro vídeo, mas com o tempo e ao ir vendo os vídeos vais observar, vais entender. Alguns de vocês podem sentir que parte deste conhecimento inicial não ressoa devido à natureza e maturidade da evolução das vossas almas, o que significa que a sua evolução espiritual já pode ter ido além disso em algum momento. Mas como eu falei, não é? Estamos todos sob as mesmas leis. Isso é especialmente verdade para aquelas almas avançadas que desceram com a missão de ajudar a humanidade neste momento sagrado de ascensão. Não é? Mas vocês precisam de entender que os vossos corpos estão operando neste nível de realidade barra ilusão e estão sob as mesmas leis. Então, muitos de vocês desceram neste momento do tempo para ajudar aquelas almas de menos evolução a, de alguma forma, participarem deste momento de ascensão espiritual para todos. Então, é por isso que há uma discrepância tão grande para que uns possam tornar possível para outros. Né? Só que, ao descer, desceram todos sobre as mesmas leis. E não seria ajuda nenhuma, nem vantagem nenhuma, se não tivesses que passar pelos mesmos processos, pelas mesmas coisas. É por isso que muitos de vocês vivem uma realidade que não condiz com o mais íntimo do vosso ser, no entanto, não conseguem sair dela. Não é? E estão todos neste momento do tempo aqui porque todos vieram para o renascimento espiritual e a ascensão espiritual, para esta bênção, não é? Que, trazida por Deus, para finalizar esta roda desta forma e trazer muitas coisas. Não vale a pena estar a entrar no mérito neste momento. Com o tempo tudo se vai esclarecer. Então, não tires conclusões precipitadas nos primeiros vídeos ou perderás esta oportunidade importante. Então, para muitos de vocês, os primeiros vídeos vão ser meio que chocantes no sentido, ah, não, isto não tem nada a ver, não sei o quê. Calma. Tem muito mais a ver do que posso imaginar agora e tens muito para entender. E só vais poder entender assistindo toda a série. Vai ficando claro. E também podes enviar as tuas perguntas. Eu estarei aqui para responder. Lá durante a série tens um ícone do WhatsApp que vem direto para mim. Podes colocar as tuas perguntas. Então, o renascimento espiritual vem sob as bênçãos de Sri Narasimha Dev e do Senhor Jesus. Então, o Senhor Jesus aqui no Ocidente todo mundo conhece, Sri Narasimha Dev nem por isso, não é? É uma manifestação de Deus e é sob suas graças que vem a ascensão espiritual, não é? E o renascimento espiritual. Então, o processo completo está sendo trazido por Deus, na manifestação de Sri Narasimha Dev, e para quem não conhece, será apresentado durante a série. Não é? E uma parte do renascimento espiritual, os últimos 7 dias dos 77 dias, já estavam presentes neste mundo faz bastante tempo, não é? Nos ensinamentos disponibilizados por Jesus, ensinamentos estes que foram encontrados e traduzidos, não é? Numa obra que se chama o Evangelho Essênio da Paz, não é? Uma obra curtinha, mas muito preciosa e que não foi compreendida até agora pela leitura do mesmo.
Mas os últimos 7 dias deste processo, que tem 77 dias para a reconsagração completa do templo do espírito, os corpos sutis, do templo do corpo, corpo físico, para restaurar a sacralidade original, não é? E essa é a base para a ascensão espiritual. E essa obra do Evangelho e Sênio da Paz, também irei passar por ela durante os vídeos para trazer essa visão do significado por detrás dessa obra, que faz parte da série de vídeos do Renascimento Espiritual. Então, isto é o que a tua alma anseia e tem esperado faz muito tempo, mas a tua mente não vai estar totalmente preparada, não é? Então, não tires conclusões precipitadas e assista a série de vídeos até ao final. É muito importante. Não deixes que os preconceitos da tua mente te impeçam de ter acesso à ascensão espiritual. Então, independentemente dos desafios, vai até ao final. Sentirás muitas dificuldades, depois vais entender porquê também, mas vai além disso. Isto é o que o teu coração tem estado à espera, tem ansiado até agora. Para teres uma noção de todo o processo, mesmo que seja muito pessoal, poderás assistir aos depoimentos no final da série. No final, não. Após os primeiros vídeos, após os primeiros vídeos iniciais, ainda não decidi bem onde vou colocar, mas sei lá, a partir do quinto, sexto vídeo, vai aparecer embaixo da lista dos vídeos, tem uma lista de vídeos que vais ter que ir um por um, e embaixo vai aparecer um ícone de depoimentos para assistir os depoimentos daqueles que já passaram pelo processo de renascimento espiritual. O renascimento espiritual é o passo principal da ascensão espiritual, o processo que vai estar disponível após este processo do renascimento espiritual, mas que, diferente deste, porque a qualquer momento poderás fazer, o outro vais ter que aguardar pelo chamado de Deus, não é? Depois de concluir o renascimento espiritual, haverá um processo que vem a seguir, não é? Que será o preparatório. E quando sentires o chamado de Deus, e Deus chama de um jeito muito específico para cada um, aí poderás fazer a ascensão espiritual. Que todos encontrem a realização divina, que todos encontrem a realização de Deus e que aproveitem ao máximo e levem ao mais elevado o propósito desta vida. Para assistir à série do Renascimento Espiritual, terás de entrar no site srimanarayana.org, né? Primeiro ícone Renascimento Espiritual e criar uma conta. Crias uma conta, aí vais ter acesso a todos os vídeos da série. E para assistir aos vídeos, vai estar liberado um vídeo por vez, por causa do conteúdo, para não saltar etapas, vai ser um vídeo por vez, na ordem que é apresentado. E quando terminares de assistir o primeiro vídeo, ou faltarem uns 60 segundos para terminar, vai liberar o segundo vídeo e assim por diante. Om Namo Bhagavate Narasimhaya. Namaste Jastejase Aviravirbhava. Vajranaka, Vajradamstra, Karma Sayarantayarantaya Tamo Grasa Grasa Om Swaha Abaya Abaya Atmani Burishta Om Shro.